comes and goes. Oi, gente! Aqui quem fala é a Bia Gamer. E, bom, gente, no vídeo hoje eu tô aqui no Bloxburg junto com a minha irmã. Oi, gente! Tudo bem? E hoje a gente vai fazer a revanche do Quem Gosta Mais. Isso mesmo! Porque no último a Carol ganhou. Porque eu sou muito boa, muito rápida, muito ágil, muito gastadeira. E dessa vez eu quero ganhar, gente. Boa sorte, boa sorte. Muito boa sorte. Para os inscritos novos que não sabem como funciona esse desafio, ele funciona assim. Tem 3 mil pra cada que eu me esforcei trabalhando pra conseguir. Não, não faz, eu vou gastar, tô nem aí quem conseguiu. E a gente vai ver quem compra mais coisa no supermercado do Bloxburg. Bom, a gente vai pegar o carrinho. Nossa, tá lentinho, tá fedendo. Tô fedendo, mas pelo menos eu ando devagar com o carrinho, né? Não, você tá andando rápido. Tô andando normal? Sim. Parece que você tá andando mais rápido que eu? Não, tá normal. Você tá roubando? Não, gente, tá normal pra mim. Do meu lado, Bia! Ai, meu Deus, peraí. Do seu lado, com o meu carrinho. Peraí. Dois, três e foi. Foi. Eu tô falando que eu tô indo devagar, Bia. Você tá roubando, Bia. Eu saio pulando. Gente, eu quero ganhar. Quanto você já tá de dinheiro? Não interessa, só tô gastando. Quer ver eu ganhar? Porque eu tive uma estratégia muito boa. Quer ver eu ganhar? Já tá 16 segundos, Bia. Já tá 16 segundos, 17. Eu tô sentindo que eu vou gastar tudo isso aqui. 3 minutos, tudinho. Tá indo. 22 segundos. Nossa, tá demorando, né? Opa, eu tô sentindo que eu já ganhei aqui, viu? A Bia tá muito lenta. Uai, Bia, vai quebrar o teclado desse jeito. Você também. Ô, Bia, tá vendo minha estratégia, Bia? Eu não aceito a coisa dessa, não. Quanto você já tá? Não interessa quanto eu tô. 38 segundos, 39, 40. Vai, Bia. 42, 43, 44, 45. Gente, então, meu estoque vai ser só de feijão. 50 segundos. Mas vai ser da None. Eu tô sentindo que eu ganhei. 55, 56, 57, 58. Acabou. Bosta. Acabou. Pera aí. Vamos ali, Biazinha. Vamos ali. Vem cá. Oi. Quanto você tem de dinheiro? 2.468. Quanto? 2.468. Você gastou R$532. É. Gente! Não, peraí, rapidão. Peraí, oh, o quê? Calma aí. Pode voltar. Gente, o feijão custa 4 de dinheiro. Peraí. O Danone custa 2. Ah, então ocupa esse não vale. Hoje não vale. Vale. Não vale. Se você não quiser ficar no feijão, você fica. Não você vale. Não, não vale. Não valeu. Como que não valeu? Não valeu. Eu não tinha conta ainda. Ó, 3.000 menos 1.676, eu gastei 1.324 de dinheiro. Olha, gente, lógico que vale, ó. Do mesmo jeito que eu tinha o feijão pra poder ficar clicando, ela também tinha. Ela não ficou no feijão porque ela não quis. Eu ganhei de novo. Hashtag Bia chateada. Bom, gente, se vocês querem outra revanche, coloquem embaixo nos comentários. E comenta também se vocês acham que valeu ou não o que eu fiz. Lógico que valeu, né? Eu tô certeza não que valeu. Não valeu. Tava dentro do mercado, qualquer não pessoa podia fazer isso. Você não que valeu. Não pensou pra fazer a mesma coisa que não eu. Não valeu. Não tenho culpa. Então, gente, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like, seu favorito. Compartilhe nas redes sociais. E até o próximo vídeo. Tchau! Tchau!